E aí galera, tudo beleza? Estamos na área com o game FIFA 14 e neste vídeo eu vou mostrar pra você, campeão da América, o uniforme e os jogadores do Clube Atlético Mineiro, Galo da Massa. E vamos ver como é que está o overall dos jogadores e em seguida eu vou mostrar em um vídeo mostrando os uniformes do Atlético e também imagens do gameplay, né? Como é que está o uniforme mais de perto e as faces também, né? Bora lá então ver o elenco, né? No gol, Vitor, com um geral de 79, muito bom, ganhou uma moral muito grande o Vitor, né? O Marcos Rocha, o lateral direito. O Leonardo Silva, 77. O Hever, aí, ó, zagueiro de seleção do Brasil, 80 de geral, muito bom. O Júnior César, tem aí o Pierre. O Josué, o Diego Tardelli. Ronaldinho Gaúcho, tá aí ele, hein, cara. Uta, terroriza. O Fernandinho, olha, atualizadíssimo, hein, mano. O Fernandinho tá aí. O Jô, atacante da seleção. O Giovani, goleiro reserva. Rafael Marques. Tem o Richarlison. O Rosinei. O Rosinei aqui, cara, os números dele ali é muito bom mesmo, hein. Tem aí o Leléo. O Neto Berola, muito rápido também. O Alexandro, né? O Luan. O Luan Gilberto Silva, o Gilberto Silva, olha só quem tá aí. O Michel Macedo. O Dátulo. Tem também o Guilherme. Leandro Donizete. O Li. Carlos César. O Gemerson. O Dodô. O Lucas Cândido. E por último, o Elder. Bom, a gente vai ali, vai mostrar ali o uniforme do Galo, como é que está, e em seguida mais um pouquinho aí do gameplay, como é que está dentro do gameplay o uniforme do Atlético Mineiro, beleza? A gente já volta. Então vamos lá, torcedor do Galo Mineiro, olha só que bacana que está aí o uniforme número 1 e o uniforme número 2 do Atlético Mineiro, né? O uniforme número 1, claro, o uniforme tão popular aí em preto e branco, com ali os patrocínios da NRV na manga, da Lupo, tem o banco BMG, o shorts inteiramente preto com o símbolo ali do Atlético Mineiro, os meiões inteiramente negro também, muito bacana. Uniforme número 2, já um uniforme onde predomina a cor branca, os mesmos patrocinadores, BMG em laranja ali, sem nenhum outro detalhe, shorts inteiro branco também, meiões inteiramente branco, com símbolos ali do Atlético Mineiro, no short, etc. Vamos ver se tem mais alguma face aqui, ó. Mais dois jogadores. Vamos ver aqui mais dois. Bacana. Bacana. Olha o Jô ali, ó, bem parecido, né, com a face real. Bem fera. Bom, então aí no time do uniforme 1 eu vou colocar inteiramente reserva o time. E no uniforme branco eu vou manter do jeito que tá aqui, que o jogo tá oferecendo, né? Pra assim a gente conseguir ver todos os jogadores de fato dentro do gameplay. Bora lá. Tá aí, torcedor do Galo, vamos lá ver o uniforme um por um aqui, né? O uniforme não muda, né? Vamos ver as faces aqui, Gilberto Silva. Muito bacana, o uniforme aqui tá bem bacana, né? BMG ali atrás também. Show de bola. Parece o Richarlison, não dá pra ter certeza. Muito fera, é mais pra ver o uniforme mesmo, galera. Porque as faces aqui, tá de chorar, cara. Tá de chorar. Vamos pular essa parte que tá foda mesmo, hein. Mas tá bem bacana, o uniforme tá bem fiel ao real. Olha aí, ó. Muito fera mesmo, um estádio que lembra muito Independência, é o Alexandro, né, aqui o uniforme número 2, olha só, o uniforme inteiro branco, muito bacana. Júnior César. Olha o Pierre aí, o volante Pierre.
Diego Tardelli. Ronaldinho Gaúcho, olha só, aí um dos mais parecidos. Tá até bem parecido, mas podia ser melhor, né, cara? Pô, afinal de contas, o Ronaldinho Gaúcho poderia ser até melhor que isso aqui, facilmente, facilmente mesmo. Mas tá bom. E por último aí, acredito que é o Fernandinho, né? O Fernandinho esse aqui. E o Jô, olha aí o Jô. O Jô tem uma face parecida também, até mais parecido com o Ronaldinho, na minha opinião. O Jô tá mais fiel aqui, ó, que é o real. E acabou. Bom, beleza, tá aí, torcedor do Atlético Mineiro. Fica meu muito obrigado por você ter assistido o vídeo até aqui, tá ok? E se gostar de FIFA, se gostar de Pro Evolution, se curte games de esporte, não deixe de se inscrever no canal aí, no canal Zerando o Jogo, aqui você encontra tudo em primeira mão a respeito de tudo sobre esporte, beleza? Meu muito obrigado novamente e a gente se encontra aí no próximo gameplay. Até mais, falou!